rather see your titties. I can't have sex with your personality, and I can't put my penis in your college degree, and I can't shove my fist in your childhood dreams. So why are you sharing all this information with me? It's not sex, Hirus. I'm saying it in a song. That's right, bitch. Now take off your thong and show me your genitals. A dancinha dele é muito boa. Gans da Kill Pepper. Show me your genitals. Your genitals. Show me your genitals. Shouldn't I tell you? Knock, knock. Who's there? It's me. Wonder why you're not naked. Knock, knock. Who's there? Me again. Still wondering why you're not naked. No, I don't have feelings. His feelings are gay. Something are gay. Girls' brains are much stupider than men's are. So they should always listen to us. Here's Mark. Women are only good for three things: cooking, cleaning, and vaginas. Quantos mais ele tem? Vídeo assim? Ah, não sei. Tem. Acho que tem o do Tuberton Cup. Tem. É muito engraçado, velho. Ele fala, some lesbians have been fun eating chicken at cup. I'm really good at sex. Boa! Opa, opa. Shake your bums. Cara, são 3 da manhã. Vou acordar aí, né? É 4. Vou acordar com os carpinhos. Vou falar que é 4. 209. Pô, eu perdi aqui, que bosta. E aí, os download lá, como tá? Aí, os download. Deixa eu ver, já baixou a Ride e a Black Lady. Agora, o que eu tava tentando baixar aqui? Hot Reaction. Tá baixando aqui. Ah, caralho, de filha da puta de Star Power. Ai, pera aí. Melhor de jogar metade que você vê. Puta, recomecinho. Tem que jogar metade. Pô, cara, que bosta. O Orstur não tá indo. Vamos lá. Se quiser que os outros sejam felizes, pratique a compaixão. Se quiser que seja, pratique a compaixão. Bom, pratique a compaixão. Ah, meu Star Power Free tá. Tá vendo meu Orkut aí, ô? Ô, mano, amanhã é o aniversário do KP. Que tal? Da hora, velho. Ele tem mesmo de ser no helicóptero? Deve ser, acho que não. Bem que eu não duvido que ele faça, né? Com sedezinha faz tempo. Ah, filha de uma puta! Ah, tô usando filha de uma puta. Ah, eu já me confundi, meu, credo. Então, mas ele não tem? Acho que não, mas eu não duvido que ele tenha. Boa! Recuperei um, pelo menos. Bom, o jeito é pegar e soltar o primeiro Star Power lá. Ah, é pegar o Death. Opa, o Lula quebrado. Puta, 292 tá muito bom. Recorde é 295. O recorde dessa música é 595, eu acho, não lembro, por aí. Mas quase 600. Nossa, mano, eu tô baixando o GH3 inteiro. Vou ter que baixar o GH3. É, dá pra ter pego esse Star Power, né? Eu também.
ele. Isso aí. Boa! Oh, aqui. Claro! Puta, me confundi tudo agora! Fudeu, perdi o Star Power! Ah, velho! Boa! Meu Star Power já foi roubado. Já. Roubado que eu digo que, tipo, não pretendia ganhar. Ah, tá bom. Quantas recordes aí? Acho que é por aí mesmo, não tá muito longe não. Só podia vocês verem as estrelas vermelhas. Tá aquele solo gel? Caralho, velho. Eu errei tudo lá. Eu fio mais do caralho que o. E é uma atrás da outra. Fudeu essa merda aqui. Peraí, não vou bater com o Dudu. 504k já, hein? Vamos lá. Cara, eu posso me vulnerar filho da puta. Maldito cego, preto. Boa, full Star Power. 516, hein? Dá pra ser recorde, só ter calma. Boa. Boa. Ai, caralho. Puta, vai ser quase 590. Você é podia quanto? 595. Não, chegou pra ver. Ah, vou pôr esse vídeo, vai. Vou deixar, né? 35. Você tem vídeo do zero? Tem, 580 e pouco, foi. Uma. 586, tá bom. Mas seu recorde, você não tem vídeo? 57. Não, meu recorde não. 57 tá bom. Pra quem? 5,8k a mais que isso. Tá bom. Mano, essa é a única música que falta pra eu ter 98% das oficiais do Dragon Force. Quanto? Bom, eu preciso fazer menos 27. Nossa, fiz os menos 60, tá longe ainda. Nossa, velho, menos 27 tá louco. Não, menos 27 não. Menos 54. Menos 54 pra baixo pra fazer 98. Eu fiz menos 69, então faltou acertar 15 notas. É fácil fazer conta assim. É, ó, solo G, que beleza, hein? Como é que foi o solo G? Nossa senhora. Tá, então, tal.